do que eu vou. Já tô de EXzinha. Fala aí, meu parceiro! Caralho, pegaram tudo que eu jogo, mano. Filhos da puta. Eu não tenho mais nada. Não, não, tem uma coisa que não pegaram ainda. Aê, ela mesma, a Ing. É, é ela que você fala, né? Desde que a época é 2-2, tô ligado, agora tá 2-2. Ai, ai. Vamos jogar com essa piranha, essa piranha. Piganha? Nossa, a corda da Ing deve ser maneira, ela tem 87 balas. Imagina? Você vai, dar, você vai ficar você atirando eternamente, no mesmo lugar. Não, você começa atirando assim, ela cai no chão pra continuar atirando pra cima, ela se joga no chão. Pra atirar mais pro céu possível. Por que a bala pega no TTS e no jogo não? Find the biohazard container location. Vamos ter que dar aquela googladinha. Recorre do Jag. Do Jag. Recorre do Jag, tá horroroso. Tá mesmo. Do Jag. Mas muda por arma, né, também. O Jag não tem duas armas? Ou tem... Ah, não, ele tem uma só, né? Não, uma só. Ah, uma só e uma 12, esquece. Tem aquela 12 horrorosa do Bench. Horrorosa. Oh, podiam voltar a cog do Jag, pelo menos, né? Ah, caralho, velho. Eles vão acabar tirando o Doc do Hulk, quer apostar quanto? Eles vão deixar... Não, não é possível. Não vão tirar, vão tirar. Eles vão deixar a defesa sem cinto, porra. Será que... Não, não é possível, mano. Ah, não marota não, deixa eu testar o recorde, querido. É, inclusive, vou pegar um cover aqui. Meu, o recorde tá ruim, hein? Nossa, a Ash faz uma cobrinha. Deixa eu ver se tá fazendo. Nossa, que verdade, tá meio nojento de segurar. Caralho! Caralho, daí é muito ruim de segurar, mano. Pisa! Que bizarro. Mano, você atira na parede, o recorde só sobe. Mas se você puxar ele pra baixo, ele começa a ir pro lado. Caralho, que bizarro. Jesus. TTS? TTS é o servidor de teste, onde a gente coloca uma atualização pra gente testar. Vai. Nossa, que pouquinha. Bora, pode vir, bora. Tem um bucado na direita da janela, tem um smoke lá. Manga, abre. Que recorre bizarro. Tá bem na escada. Tá lá ainda, Drizzy. Deitei, hein? Ah, ele deitou. Tá muito ruim. Eu já não gostava da arma não por causa do recorre. Tá aí, muito miado pra tirar. Tão varando. Vou bangar pra te fim. Volta. Ai, nossa senhora, controlou o recorde igual um idiota agora. Jack, é todo objetivo. Tinha um fora, Jack. Tá, nossa, tá muito merda a Valkyrie. Eu tô bot, mano. Eu queria ficar atenção no recorde, velho. Tô afim de jogar. Essa porra. A mira cogre deixa mais difícil de controlar o recorde. Sim. Vamos ver o LED. Jogar, não vou ficar brincando de recorde não. Ô, deixa eu ir de ela aí, parceiro. Não tem como não. Libero sim, querido, segura aí. Devia ter falado, só tenho ela. Vai lá. Valeu, velho. Valeu nada, uma chupetinha. Baixa as calças! Foco, mano. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Todo mundo treinando testando recoil, tá muito engraçado. Man, ninguém quer jogar, velho. Todo mundo entrou nessa porra que não pode ter recoil. Nossa! Pode ir, cadê tu? Cadê? Olha isso, mano. Olha aqui, olha do Legend, olha do Legend. Eita porra! Olha! Deixa eu ver o Doc, peraí.
Olha isso, dá pra deixar ele certinho, mano. Olha o Doc, olha o Doc! Olha o Doc, ele faz uma barriguinha! Sim. O Legion é só full pra baixo puxar o maluco. Puta, não. Eu não sei se eu curti esses recoil não, velho. Olha essa porra, mano. É, o do Doc tá bizarro. Mas é do Legion, mano. Não dá pra manter, ó. Se liga, dá pra manter a mira no mesmo lugar, ó. O foda é a lateralidade, tá ligado? Eu não curto muito. Vamos ver, testar, né? Tá arrombado agora, tem que ficar batendo. Sabe o que eu tô achando escroto? Quando for dar balinha rápida, mano. Tá indo muito torto a balinha rápida. Parece que não vai estar mirando. Parece recorde de console. Me desculpa, mano. Tem aqui, Driz. Tem onde? Na janela. Mas ele só atirou, não deu, rapaz, ainda. Ele tá atirando da parte mais alta do bunker. O Arthur aí tá dando tiro. Pior que eu não vi, queridos, não consegui ver. Já vejo que rolou aí, eu acho que foi subs. Ai, caralho, tá ali. Deixa eu ver pra lá. Mancado. Vinde. Isso. Sub do Eduardo. Valeu, Eduardinho, pelo sub, querido. É nóis. Tem que ver smart. Ibana pentelha ali atrás, tem a porra da equipe na janela. Entrei lá na porta. Tá fora, na porta. Aonde? Na porta. Vai, vou jogar sério esse porra. Ó, tá lá na porta ainda. Essa porta aqui? É? Tá aí, fala. O dragão pode dar a volta por dentro, tá na salinha ali. Op 4 eliminated. Mission successful. O Legion parece muito fácil. Pô, o Legion tá fácil mesmo, mano. É, as miras com ainda... menos um vão facilitar o controle do recoil, tá ligado? Mas sabe qual é o problema? Ainda é mais difícil do que o recoil que tem hoje, no jogo normal. Porque o recoil que tem hoje, você praticamente não mexe o mouse, velho. Tipo, o recoil é aleatório, mas ele vai em torno de onde você tá mirando. É. Agora não, agora você tem que fazer um puto exercício com o mouse pra segurar o recoil, velho. É, existe um trabalho a ser feito, né? Antes era meio que, sei lá, você botar a mira e torcer pras primeiras balas pegarem. É, tipo, cada personagem, como vai ter um recorde diferente, você vai ter que tipo, ficar virando de personagem, vai levar um tempo pra se acostumar com cada um. Tipo, imagina, você vai jogar um round de Legend e outro de Doc. É. Então, porque na teoria já até bugava, né? Por exemplo, o recorde da Ashe, mano, era bizarro, velho. Well done. Biohazard container located. Olha o Kepka, tava colocando ali. Porra, eu tô muito feliz do Kepka não matar mais, velho. É, porque, uma porra, trap é pra, menos, pra, né? Parar pra pensar, tipo, era a única trap que matava, velho. Mesmo jogo tendo 1 milhão de trap, ainda tinha uma trap que era um laser que matava. É. Tinha nenhum, velho. Fiozinho, né, aqui. Tinha desde o começo, né, mano? Se você pensar, tudo que a gente já sofreu nesse jogo aqui pra eles estarem tentando equilibrar essa porra... Não, e quando tinha um bug lá que os idiotas ficavam fazendo? É, os mongolão. Fazia lá, colocava o laser pra fora. Melhor bug. Saudade, mano. Foda. Quem se divertiu com a porra do bug lightsaber lá? Não tá escrito nada. Nossa, o nego morria, ficava tão puto com essa porra. Gente, na casa da porra. Será que aqui já tá corrigido o bug do banco? Espero que sim. Ah, legal.
stop joga hearing the container. Aqui, fica saindo igual um mongol, velho. O que que eu fiz ali, velho? Lá na pé. Lá pro pé. Falco. One out, four remaining. Tá por fora, tá por fora. Tomei um Capcan. Tô muito distraído, mano. Tô jogando muito no foda-se. Eu fiquei batendo em arame no chão do lado do objetivo, velho. Ele tá bem no cantinho na direita. Ah, me pegou. Caralho, eu fiquei moscando, velho. Tá muito distraído. Capcan tá dando 40 de dano. Caralho, o Capcan dá uma balada no psicológico, mano. Você passa nessa porra. Isso aí tá porra. É, o foda é que ele ainda mata, né, mano? Se você tiver com menos de 40 de vida, ainda é um. Você, ah, mas será que mata ou será que só derruba? Ele mata? Não sei, aí eu não sei. Vou testar depois. Temos que testar! Vê se ainda tem um bug. Eu não sei como fazer esse bug, não. Pom, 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 pom. Let go. Let go, motherfuckers! We need to protect the biohazard container. Secure the room. Eu tô indo pra essa piranha aqui. Eita porra, chega uma hora que o recoil dela para? Sério? Sério? Nem da Andy para, daí que tem 80 balas, não para, vai deixa ver, deixa ver, deixa ver, peraí. Para, para! Tem uma hora que o recoil dela para, velho! Obrigado. Caralho, velho. Você tá ficando 100% no mesmo lugar? É. Ué. Ó, cadê você? Vê se você tá perto de mim, vai dar pra ver aqui, ó. Eu não sei porque eu ganhei por cima lá em cima, no bolão. Ó, eu mirei aqui, né, comecei mirando aqui e segurei. Aí chega no final, ele para, ele fica saindo, mano. Obrigado, mano. É que são poucas balas, são, sei lá, 6 ou 7 tiros, assim, tá ligado? Mas... Não, é uma assim, daí que tem 80 balas e não para, velho. Bug da câmera, acho que do bug da câmera que eu gerou muito tempo, né? Que bug da câmera? Aquele que a câmera ficava embaixo do mapa marcando todo mundo. Não é pressão, mano. É, gente, não tava jogando nessa época. Era aqui no banco também, se jogava. A Valk jogava a câmera num lugar que marcava todo mundo em qualquer lugar do mapa. Caralho. E não tinha como destruir. Ah, é sério, mano? Caralho, eu sempre tomo desse lugar, velho. Eu rusho nessa cozinha, eu tomo do idiota naquele canto, mano. O cara fica ali, velho. Ah, mirando a porta ainda, meu Deus! Olha que arrombado mental do caralho. No TTS, pra ficar... Ah, meu Deus do céu. Cover me, reloading! Reload! Fucking sério. Tem arrombado desse na escada aí. Ah, era argentino esse arrombado. Eu fico parado lá na porra da cozinha esperando a ajuda. Aí me fudi, não sei nem pra onde eu tô indo. Caralho, fui certo. Pior que eu vi o bichinho rolando ali e pensei, pô, acho que é um drone. Ah, nada. Man.
tem um drone. Tem um drone, na sua direita aí tinha um drone, o cara tá tentando pegar o drone. O drone tá lá ainda, tá circulando. Eu tô ouvindo alguém aqui. Ah, é o Doc. O Doc tem 29 balas, contestando o recoil. Op 4 eliminated. Acabou? Acabou-se. Bom, recolhe os testados. Quer continuar aqui ou quer jogar normal? Ah, acho que a gente pode ranked, né? Não sei. O que você prefere? Tudo faz. É, não adianta a gente acostumar a jogar essa porra aqui, que não vai demorar pra ser update ainda.